E aí, molecada, beleza? Esse Wolf aqui com vocês com mais um vídeo. Estamos aqui em Destiny 2 novamente com vocês, molecada. E é o seguinte, a notícia de hoje não é tão agradável assim, pra falar a verdade pra vocês. Quem me mandou essa notícia aqui no dia de ontem foi o Kenny, que joga com a gente aí normalmente as raids, lives e tudo mais. E jogador de temporada, né, por assim dizer. Mas enfim, estamos aqui com a notícia no site Adrenaline, dizendo que Destiny 2 poderá ter serviço de assinatura mensal. Essa notícia já tinha rolado mais ou menos uns 2 anos atrás, veio à tona novamente agora pelo site Adrenaline, publicado aqui pelo Felipe Carboni. Então ele diz aqui pra gente que a Band tá trabalhando, diz aqui os rumores, tá? A Band não oficializou isso, são só vazamentos ou rumores ali que os datamers acabou achando alguns itens dentro do jogo falando sobre esse assunto. Mas a Band está trabalhando, ou pode estar trabalhando, para realizar novas mudanças dentro de Destiny 2 a partir dos próximos meses. Rumores apontam que a desenvolvedora pode lançar um serviço de assinatura mensal no título, e por enquanto nenhuma informação oficial foi dada pela parte do estúdio, que segue trabalhando para manter o jogo com diversas novidades. Apesar de ser apenas um rumor, as informações não chegam a ser uma surpresa. Isso porque Destiny 2 recebeu diversos passes de temporada e expansões no decorrer dos últimos anos. A Band adicionou também o modelo de temporadas, trazendo 4 por ano, para fazer com que o título permanecesse atualizado e com novas aventuras. Desta vez, informações encontradas em arquivos do jogo, como por exemplo os data miners ali e tudo mais, mostra que a Band pode estar de fato se preparando para um sistema de assinatura mensal para o título. O rumor sugere que o novo tipo de serviço oferecido pela desenvolvedora fique disponível no jogo ao mesmo tempo com a chegada da expansão Queda da Luz, antiga Sombra. Jogadores podem ganhar recompensas ao fazer essa assinatura. As informações coletadas pelos jogadores não apontam se os arquivos encontrados são apenas por um período de teste feito por Destiny 2 A Queda da Luz, ou ele também daria a oportunidade de ter acesso a 2 masmorras. Então, tipo, pode ser que esse pacote, essa assinatura, já te daria as masmorras que estão sendo vendidas separadamente da DLC atualmente dentro do jogo. Além de um mês de conteúdo premium, no ano 6 de Destiny 2. Entretanto, todo esse conteúdo seria exclusivo para assinantes. Os arquivos encontrados em Destiny 2 indicam que será possível obter algumas recompensas ao fazer pagamento da assinatura mensal. Neste primeiro momento, os jogadores revelaram um novo pardal, ornamento daquela arma meio zoada, pra falar a verdade pra vocês, que é a torrente mercurial, que eu fuzil automático quando vocês fazem a pre-order ali da DLC A Queda da Luz. Então a gente teria acesso a um ornamento dele. E também ali, aparentemente, ou um emote, ou ali uma finalização relacionada com o Mestre Rahu da torre. Então, entre esses brindes que teremos ali, teremos outros itens dentro do jogo também e acesso a novos conteúdos. Bom, pessoal, tem um outro jogo que trabalha, que eu já joguei, que trabalha dessa forma, a empresa trabalha dessa forma, que é o Final Fantasy XIV, se eu não me engano, é o Real Reborn, que tem mensalidade. Eu não sei se tem atualmente a mensalidade, porque na época entrou umas controvérsias de, tipo, eles não cobraram nada, o jogo era completamente gratuito, depois começaram a cobrar, depois pararam. Atualmente não sei como é que está. Coloquem aí nos comentários se vocês já jogaram Final Fantasy XIV e se eles estão ainda cobrando essa mensalidade. Mas pelo menos aqui, pelo que eu olho aqui no Google, eu não sei nem quando foi postado isso, mas 30 dias era R$32,99, 90 dias R$92,97 e 180 dias R$173,94, que era cobrada pela mensalidade do Real Reborn em algum momento. Então eu não sei se ainda é cobrado esse tipo de valor, ou se subiu, se baixou, enfim, coloquem nos comentários. Se você joga esse jogo, que é muito legal, pra falar a verdade, já gravei algumas lives aqui, joguei ele, se eu não me engano. Eu não lembro se eu fiz live, mas eu joguei com certeza esse jogo, e era bem legal. Enfim, jovens, dentro do Destiny, algumas coisas é complicado, porque a Band já faz um tempo que ela vem cobrando o jogo pelas temporadas. A gente viu alguns vazamentos ali, daquelas notícias que a Band não tá nem aí pra comunidade e tal. Acho que foi um exagero, mas, ou uma colocação de uma forma ali, né, tipo, interpretação de cada um. Só que é uma empresa e a empresa precisa de ganhar dinheiro. Mas a Band, ela já vem ali vendendo anualmente a DLC com as temporadas, já vende ali os ornamentos com prata exclusivos dentro do Eververse. Nos eventos agora tem um cartão do evento que é vendido também. Então, tipo assim, são coisas, as masmorras saíram da DLC e agora são vendidos separadamente. Então, assim, são bastante
já formas da Band lucrar com o jogo. E eu acho que uma mensalidade dentro do Destiny é um tiro no pé. Ou um tiro na cabeça, pra falar a verdade pra vocês. Porque, manos, o jogo... O conteúdo, algumas temporadas agrada um, agrada outros. Temporada atual tá legalzinha, mas tipo, esse sistema de temporada já tá ficando maçante também pra todo mundo. Embora, pra quem tá aqui desde o começo, eu jogo desde a beta do Destiny 1. Estamos aqui já no Destiny 2. Então já faz mais de 8 anos jogando o mesmo jogo. E eu já vi essas melhorias, eu já vi como que era você ter uma DLC por ano e ficar com aquele conteúdo o ano inteiro. E também ficava escasso. Então, tipo, a Bungie colocou as temporadas e agora as temporadas não tá agradando. Então, tipo, é uma evolução de tentar melhorar o jogo da melhor forma possível. Eu sempre reclamei de itens reciclados, de raiz reciclada, de boss reciclado. Eu sempre reclamei disso pra vocês. E muitas vezes fui criticado, pra falar a verdade, por reclamar que tava reciclando as coisas, reciclando o raid, sendo que eu queria todo o conteúdo novo pra dentro do jogo, porque eu tava pagando pelo conteúdo novo. Se eu quisesse conteúdo antigo, eu jogava o conteúdo antigo. Mas enfim, isso já é uma opinião minha, pessoal, e é a maneira que eu vejo o jogo. Eu gosto muito, sou muito fã do jogo, mas dessa forma que está indo, eu acho que a Band vai acabar realmente matando o jogo. Outra coisa que eu vi alguns rumores vazando, quando sair tem a próxima DLC, que era da Luz, depois vem a Final Shape, né? E que é a última DLC, entre aspas, e depois a Band teria ali um ano de hiato dentro do jogo, então teremos ali nenhum tipo de conteúdo dentro do jogo durante um ano. Também é um rumor, também é algo que a Band acabou não confirmando ainda. Não sabemos se ela vai parar esse um ano para lançar um Destiny 3 de repente, ou reformular o jogo completamente do que está nesse sistema de agora. Mas realmente o sistema de assinatura no jogo eu acho inviável para a Band acabar fazendo isso. E além disso, os jogadores de console, pelo menos, já tem que pagar outra mensalidade da PlayStation Plus e da Xbox Live, né? Se não me engano, acho que ainda precisa pagar para jogar o multiplayer. Então seria outra tática em jogar outro jogo, então acho que isso iria afastar mais jogadores do que acabar puxando mais jogadores para eles. Uma coisa que eu falo pra vocês aqui, só pra finalizar o vídeo, e já coloca os comentários, se tá até agora no vídeo escutando o velho aqui, não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o joinha, ativar o sininho pra mais notificações de vídeo. Lembrando que membros do canal têm vídeos antecipadamente, dependendo aí do seu plano, tem até grupos de WhatsApp exclusivo. E também temos aí cotas, são como se fossem rifas, ações aí dentro do canal, tem o link aí na descrição pra vocês também, de uma DLC, uma DLC Queda da Luz, Deluxe Edition, e também ali um PlayStation 4 edição de Destiny. Então bem bonitão o PlayStation aí também. Então as cotas são vendidas aí pelos valores. Entra aí nos grupos de WhatsApp que tem no link aí na descrição para vocês, se quiser se interessar. Bom, voltando aqui. Um sistema que eu sempre falei para vocês que deveria ter dentro do Destiny é igual acontece parte de temporada tanto do Fortnite, tanto do Call of Duty, mesmo porque o Destiny é um jogo vendido, um AAA, pá, não sei o que lá, igual o COD. Mas se você joga COD, você tem o passe de temporada, tem COD Point, que retorna esse passe, esse COD Point pra vocês, e vocês conseguem comprar o próximo passe de temporada se você jogar o jogo. Então eu acredito que dentro do Destiny era necessário ter isso. Tinha que ter uma quantidade de prata que equivalesse ali a temporada, por exemplo, 1000 prata é a temporada, tivesse 1000 prata dentro do passe de temporada pra gente conseguir recomprar a próxima temporada. Isso tinha que ser, era necessário dentro do jogo, porque o jogo tem muita microtransação. Tá que é cosmético algumas coisas, a grande maioria, mas a Band tá começando a vender mais mãos separadas, já tá pensando em colocar uma assinatura. Caras, tipo, é só vem a nós e vosso reino nada, né? É complicado isso tudo. De qualquer forma, eu não concordo com esse método de mensalidade, acredito que isso só fique num rumor. Acredito que talvez esse tipo de coisa que tá talvez vindo pra dentro do jogo não é nem uma mensalidade, e sim como se fosse o cartão do evento. A Band quer colocar um outro cartão que você pague ali mensalmente ou algo do tipo pra você ter acesso a alguns conteúdos como emotes exóticos, ornamentos e tal, tudo ali cosmético dentro do jogo, e acontece com o cartão do evento. Igual acontece com alguns emotes que só vem ali exclusivamente por prata. Até então, está ok, são cosméticos, são coisas ali que não afetam nada o jogo, mas para cobrar o serviço, para você poder jogar, e vamos ver como vai funcionar, né, jovens? Coloquem nos comentários o que vocês acham sobre isso, é claro, sem hatear, coloquem ali
coisas que vocês vejam que possa agregar para melhorar o jogo. Essa sempre é a intenção. A minha choradeira aqui de que, ah, o Kuruto é reciclado, a raid de novo, já tinha essa raid no Destiny 1, pra que voltar pra cá de novo? São uma nostalgia, as raids são legais, são divertidas. Cama de Cristal no Destiny 2, Queda do Reino no Destiny 2, é tudo legal, tudo é divertido. Só que a gente já jogou, eu gostaria de um produto, de um conteúdo, ou de um produto, já que eu sou o cliente, num produto novo, de um conteúdo novo, e não reciclado. Se eu quiser jogar o Destiny 1, eu volto lá no Destiny 1 e jogo o Destiny 1. Gostaria que tivesse itens novos dentro do jogo. Essa é a minha reclamação, esse é o meu questionamento, esse é o meu mimimi, esse é o meu choro, mas pensando em melhorar o jogo, em agregar coisa dentro do jogo, enfim, é isso daí, jovens. Vou ficando por aqui, se quiser valer o vídeo com seu like, favorito se possível, se inscreva no canal, valeu, falou e fui!